Olá, Felipe Ortega da Conex TI, e hoje vamos demonstrar como liberar facilmente sites governamentais. Lembrando que alguns sites governamentais às vezes acabam incomodando quando você tem um proxy levantado na sua rede. E o ng-rails pode facilmente resolver esse problema. Vamos lá? Primeira tarefa, vamos criar um alias. Vamos dar o nome de ng-gov. Vamos salvar. Vamos configurar agora no nosso ng-rails, o qual está com as configurações padrões, podem perceber. Vamos de fato agora criar a regra. Vamos selecionar o alias que a gente criou. E vamos usar a própria lista da ConexTI, sites governo BR. Feito isso, a gente salva. Pronto, ela já está preparada para ser aplicada em qualquer regra. Vamos criar uma regra de exemplo, onde eu vou dizer que tudo que for da minha rede posso acessar sites governamentais. Pronto. Lembrando que se você tem um proxy, é interessante que você também faça um bypass desses destinos, para evitar problemas como a gente falou no início do vídeo. Vou copiar aqui o nome. Vamos vir aqui no Edans Guardian, que é o meu proxy atual. Pronto, agora ele vai estar fazendo o bypass. Se tudo deu certo, conforme eu for acessando alguns sites governamentais, ele vai sendo detectado aqui. Vou utilizar uma outra máquina aqui. Ó, podem perceber que eu estou tentando acessar o caixa e ele já está sendo detectado, ó. Estou acessando agora o site do Cefaz. Vamos acessar um site do governo de Santa Catarina. Perceba que ele conseguiu detectar todos eles com sucesso. Simples, não? Percebam que aqui na regra ele também está entrando certinho. Olha só. Então, até a próxima, pessoal.